All right. Well, Ketlin, great to see you. Happy Thursday. Just how are things? How's life right now? Ah, Kathleen, muito bom te ter aqui. Ah, prazer em te conhecer. Como está a sua vida hoje em dia? Então, prazer meu. Muito obrigada pela oportunidade, né? A gente está falando um pouquinho sobre a minha carreira. Então, minha vida está, em termos de luta, está meio que parada, né? Então, um atleta, quando ele não tem luta, é bastante tediante, né? Apesar de eu amar treinar, de eu não precisar estar em campo, porque eu estar sempre treinando é uma coisa que eu amo, mas eu gosto de ter um objetivo traçado. Então, tá sentindo um pouco parada ali minha rotina, minha vida. She said, "Thank you for having me. It's a pleasure to be here. My life is great, but in terms of fighting, it's a little bit on pause right now. So it's a little bit boring. Even though that I'm athlete, that I don't need to be in a training camp. I'm always training every day, whether I have a fight or not. I'm looking forward to getting busy." Of course, and I mean, it looks like you've been staying busy outside of the cage, though, and doing kind of some what UFC Fight Pass work. At least from what I've seen on your Instagram, what Se Liga or whatever it is, have you been doing some of that stuff? And has it been fun? Parece que você está ocupada mesmo, sem estar lutando lá no UFC Fight Pass. Se você quiser comentar sobre isso, parece que você está se divertindo por lá. Ah, então assim, eu sou o tipo de pessoa que eu sempre achei na minha vida toda, na minha carreira toda, que as lutas se vencem treinando, não falando, né? Mas agora eu tô vendo uma realidade que eu preciso falar para me poder lutar, né? Então tá acontecendo uma coisa bem chata ali. Eu tô vendo que no UFC o ranking não tá sendo respeitado, né? Com a chegada da Kayla, respeito muito, acho ela uma grande atleta. Acompanho muito a carreira dela no judô. Ela fez uma grande carreira no judô, fez uma carreira no PFL, mas no UFC ela ainda não fez uma carreira. Ela fez apenas uma luta e já está querendo passar na minha frente. Então, isso aí é uma coisa que vem me deixando bastante chateado. Okay, so she said that some things are happening right now that she's not really used to. She's used to, focusing on training and building her career just with training. But it seems that lately you're required to do a lot of talking to get noticed. She says that, ranking nowadays seems not to be enough. So whatever is happening with Carla, it seems that she's, crossing in the line, and she's just not happy with that at all. Yeah, I mean, I'm sure that's got to be kind of frustrating, and I've seen in some of your other interviews that you've done how she's kind of the new person, right? Kind of the new shiny toy in the division, and you've been here, working your butt off the whole time, got your ranking and everything. So it's got to be a frustrating position to be in, I imagine. Ele diz que entende que com certeza parece bem frustrante para você, com todas as suas vitórias e tudo, ter a Carla vindo e parece que agora ela é o brinquedinho novo e está, passando pela frente de várias coisas e tal. Então ele entende que deve ser bem frustrante isso para você. É, com certeza, né? Como ele falou, um brinquedo novo, mas como todo brinquedo, ele tem que ser testado, né? Tem que ser brincado com ele, né? Então, assim, eu acho que se ela quer ir pelo cinturão, ela tem que passar por mim. Se a primeira colocada, que é a Juliana Penha, que na minha opinião também não merece disputar o cinturão, hoje está 2 anos sem lutar, ainda vem de derrota, e vai pelo cinturão assim mesmo, uma coisa que foge do normal, mas enfim, o UFC é uma empresa, vai fazer o que é melhor. Mas eu não vejo ela com apenas uma luta querendo passar de mim. Se ela quer ser a próxima, ela tem que passar da número 2, que sou eu. O Mick já ofereceu a luta pra gente, dia 29 de junho. Eu já aceitei e até agora ela não aceitou. So she's saying that, yeah, she might be the shiny new toy, but just like any toy, she needs to be played with and tested. And so she thinks that she needs to be tested. And even Pena, she just doesn't think that, she hasn't fought for 2 years. She doesn't think that, she is deserving of the title. She said that she was offered the fight for June 29. She said yes, and then they still didn't give it to her. So she's just not happy with that at all. Oh, okay. So it's not even a waiting. It's just a completely, she rejected it. It's not, is there still a chance of it, you think? Or does it sound kind of like, yeah, that's moving on now?
Ah, então ele está perguntando como te ofereceram a luta e você aceitou. É, então vai acontecer a luta ou você acha que eles já não vão mais te dar a luta? Como é que você acha que está o andamento disso? Eu acho que a Kayla tem que aceitar, né? Até o momento ela não deu nenhuma resposta. Eu acredito que quando o Mickey ele vem com uma data e vem para um ponto, é aquilo que eles querem para o UFC, é aquilo que eles querem. É, como aconteceu anteriormente com a Randamie, que é uma atleta também que quer escolher as suas adversárias. O Mickey mandou para a gente, Randamie, nós aceitamos como sempre. Eu não estou no UFC para o caminho mais curto, eu estou ali para lutar com os melhores. Se você quer ser a melhor, você tem que vencer os melhores e pronto. Né? E mais uma vez ela recusou, quis lutar com outra pessoa, e acabou que ela, apesar de estar muito tempo no UFC, não compreende que ali estão as melhores lutadoras do mundo, não adianta quem você escolher, você pode achar que é uma luta fácil para você, mas não é. E acabou que ela acabou sendo derrotada pela Norma, né? Tomou uma grande surra ali e perdeu. E, cara, por mim, está mais que aceita essa luta, depende da Kayla, né? Não sei o que ela quer, o que ela pensa. Acredito que ela tem que fazer uma história dentro da cena, não pode simplesmente chegar e passar na frente de quem está ali trabalhando, buscando, que é igual. Eu não estou pedindo uma coisa absurda, eu estou pedindo que eu tenha um direito, eu não estou pedindo para pular na frente de ninguém, eu quero uma coisa que é direito minha. E se ela quer ser a melhor, se ela quer ser a próxima, ela tem que passar por mim. Yes, so she thinks that, yes, so she said, yes, they offered the fight, but it seems that Carla is just not taking the fight. She says that if the UFC offered the fight, it's because the UFC wants the fight, and if Car it's just Carla not taking it, then she's saying, you know, like in the UFC, there's only great athletes, and you know, if she thinks that she's gonna say no to this fight, she take an easier fight. Like, there's no easy fight, they're all very good athletes, and you know, she just has to stop running and take the fight and sign the contract. All right, very interesting. Well, we'll see where it goes then. I guess hopefully you can still get that fight because that would be a good one, of course. But of course, she just had a successful debut in her UFC 300 fight there with Holly Holm, who you've beaten before too, Caitlin. So, I mean, I got to ask. I'm sure you saw the fight. What did you think of it? Were you impressed by her performance, having fought and beat Holly yourself? É, ele está te perguntando o que que você achou dessa última luta dela. Ele está assim esperando que você consiga essa luta, que ele adoraria assistir essa luta. Ele está te perguntando o que que você achou da estreia dela e da performance dela contra a Holly. Então, eu achei que ela performou muito bem, né? Eu achei que ela fez uma boa luta, mas achei também que a Holly foi muito burra. Ela fez uma estratégia totalmente errada. A estratégia da luta que ela deveria ter feito foi a mesma estratégia que ela fez com a Ronda, né? Ali evitar as quedas. Não sei o que se passou pela cabeça dela, não sei se no primeiro momento de luta, por ela ter revertido uma queda da Kayla, ela se sentiu confiante e esqueceu que ela estava na área da adversária dela, que é bicampeã olímpica, não é à toa, né? E eu acho que ela se aproveitou muito bem disso, né? E por isso, cara, eu sou movida a grandes desafios. Eu acho que a Kayla é um grande desafio. Ela é uma mulher que derruba muito bem e eu sou a mulher que tem a melhor defesa de queda na UFC. Vê? Olha que casamento lindo. A que derruba bem contra a que tem a melhor defesa de queda. Eu sou a melhor entre todas as mulheres e sou a quinta colocada entre homens e mulheres. Então, vê um casamento de luta que seria incrível. Né, para os franceses, aqui derruba bem, aqui defende queda. Então, não vejo nenhum motivo para isso acontecer. Né? Eu vejo muitas pessoas especulando, falando, ah, luta fácil. Se eu sou uma luta fácil para ela, porque ela não aceita? Não aceita, então. Porque se eu vejo um atleta que é uma luta fácil e é a luta que vai me levar ao cinturão, eu não vejo motivo de não aceitar. Então, eu estou esperando. Por mim, essa luta só não acontece se ela não assinar o contrato. So she said that she thinks she Carla performed well, but that Holly just had the wrong strategy coming into this fight. She said that you know she expected Holly to come in with the same strategy she had against Ronda Rousey, and that it seemed that she just had the wrong plan, because she thinks that if she kept she could have beat her with the right strategy. She says that you know she hears that Carla is saying like. That to Caitlin would be an easy fight. She says, like Caitlin says, she is the best. She has the best takedown defense in the UFC in the girls division and the fifth between all men and women. And she said, like that would make the
the fight that everybody wants to watch, the person that has such a great takedown with the person that has the best takedown defense. And she just wants big challenges. She thinks Carla would be a big challenge. And that's what she's looking for on her career. Yeah, I mean, you're making a whole lot of sense there, Ketlin. So hear you loud and clear. But I'm curious, as this was her first fight at 135 pounds, right? Making the bantamweight debut along with her UFC debut. And it's been a lot of talk about how that would affect her, maybe. And I'm curious from your standpoint as being, one of the bigger bantamweights and having made the cut your whole career. Like, do you think the weight cuts are going to end up hurting her as she continues to fight at this weight? Or, is that something you think she'll be fine with? Just what is your take on kind of that element that she's working with? Ele quer saber o que você acha, como você é uma das maiores nesse peso, se você acha que ela vai ter dificuldades batendo peso, como essa foi a primeira luta dela nesse peso mais leve, se você acha que isso vai afetar ela no futuro nesse peso. Ah, então, isso é uma pergunta muito interessante na qual ele fez. Muitas pessoas, ela bateu peso. Mas ela bateu um peso uma vez, né? Eu acredito que futuramente vá ficar mais difícil, né? Eu não sei como está sendo o corte de peso dela. Acredito que tenha sido muito difícil, porque no judô ela lutava num peso 78, então é muito peso. E depois ela veio reduzindo, reduzindo. Eu acho que isso pode ser um fator que atrapalha aí ao longo da carreira dela, mas pode ser que não também. Na verdade, se a gente está fazendo suposições, que a gente já, na verdade, só quem sabe o que ela passou, como foi o corte de peso dela, são ela, a equipe dela, os médicos dela. Mas isso é uma coisa muito importante a ser analisada, né? E eu sou uma atleta muito grande, mas já estou acostumada a bater o peso há bastante tempo. Então, isso aí também com certeza ia ser um diferencial muito grande para a luta. So she said that, she beat the weight that first time, but she thinks that she might have trouble because she's used to fight in a much heavier weight. She said, of course, she can't assume that she'll have trouble or not. She doesn't know how hard it was for her to hit this last time. But for her, Catelyn, she says like she's so used to hitting weight for so long, and so she thinks that for sure she has the advantage on the weight cut, and that she will be watching to see how she reacts because she thinks it might be an obstacle for her, for Carla, for sure. Yeah, absolutely. We'll see how she can continue to manage that. But yeah, you mentioned kind of the game plan difference that Holly had going into the fight, and afterwards, now there's talk of, oh, should Holly retire or what should she do next? Do you think that she should? What would you like to see Holly do next, Ketlin? Just I think she's 42 now, been around forever, of course, a legend. But do you think maybe it's catching up with her, or where's she at? Ele falou que ele gostou muito do seu comentário sobre a estratégia da Holly. Ele queria saber o que que você acha, qual a sua opinião sobre a carreira da Holly. Ela já tem 42 anos e ela é uma lenda, mas o que que você acha que seria bom para ela nesse momento da carreira dela? Então, a Holly é uma lenda. Eu tenho o maior respeito por ela. Eu acho que ela foi a primeira mulher a chocar ao mundo, né, dentro do UFC, com aquela luta histórica que ela fez contra a Ronda, onde ela fez a estratégia perfeita, né? E como você falou, a idade chega para todos nós atletas, né? Infelizmente, a gente tem prazo de validade, né? A gente não pode competir por muitos anos. Pela história dela que ela teve, merecia sim se aposentar, né, como campeã, mas infelizmente as coisas são como são, né? E, cara, na minha humilde opinião, não sei como é a vontade dela. É muito difícil esse momento com o atleta, né? E será que eu devo parar? O que eu devo acontecer? Eu acho que isso é uma reflexão muito pessoal dela, mas na minha opinião, acho que está chegando a hora, né? O momento dela se aposentar. Eu gostaria muito de vê-la se aposentar, mas saindo com o braço erguido, saindo com uma vitória. Por tudo que ela fez no esporte, ela merece isso. She said that she has huge respect for Holly and that she's a huge legend in the sport. Unfortunately, we all athletes come with an expiration date. She said that she would love to see Holly retire with a win. She doesn't know how Holly feels and what's her plans, and it's a very personal decision that you have to make as an athlete. But that she hopes that she can retire soon, but retire with a win.
Yeah, that would definitely be nice to see, and deserved on her part, indeed. But I gotta ask you, Caitlin, though, like, would you say that was your proudest career victory? I know you got some great ones. Of course, we got the Miesha Tate fight poster in the background there. But for you personally in your career, what would you say the proudest victory has been? Então, ele quer saber qual foi a sua luta, a sua vitória que te deu mais orgulho. Ele sabe que tem a Miesha Tate, sabe que está vendo o pôster ali e está dizendo que mais a Holly Holm também. Qual foi a sua vitória que te deu mais orgulho? Cara, toda a luta teve um sabor especial para mim, apesar dele ter citado esses dois grandes nomes, mas a vitória que mais me deu orgulho foi contra a Sarah McMahon, né? Porque eu era apenas uma garotinha ali começando na UFC, sendo jogada no meio dos tubarões. Então, acredito que foi uma luta que era totalmente na cabeça de quem fez a luta para Sarah McMahon, porque ela vinha de três vitórias consecutivas na época, e se ela ganhasse aquela luta, ela iria pelo cinturão. Então, assim, muito mais de eu ganhar de duas campeãs, já tinha ganhado de duas ex-contendas, então essa também é o motivo de uma das minhas frustrações de merecer disputar o título e até então ter chegado. Mas a vitória assim, que mais me impactou foi contra a Sarah McMahon, né, que é uma medalhista olímpica também de wrestling, né, e eu fui lá, consegui derrubá-la também, consegui finalizá-la. E naquele momento, onde eu estava apenas começando a minha história ali no UFC, minha caminhada, então, apesar de eu ter ganhado de duas ex-campeãs, uma das vitórias assim, que mais me encheu, que mais me mostrou que eu estava pronta para estar ali, foi contra a Sarah McMahon. So she said that, yeah, those two victories were huge for her, and every victory is very special, of course. But she said that the victory that had most impact on her was the victory over Sarah McMahon. She said she was a young girl coming in, and she was thrown against, an Olympic medalist who, if she won, she would have went for the title. She came from three straight wins fighting her, and that she beat her, and that really showed her, like the path of her career, and that she was there, and that, she has, to go get that title, and that she, that she's there to stay, and that was the most impactful, win that she's had so far. Yeah, that was certainly a good one. Like I said, you got plenty on the resume already, Caitlin, and we continue to rack them up. But in the opposite of that, now I want to ask you, like, when I ask biggest learning experience, is there something that stands out when I say that in your career, whether it was in a fight specifically, or maybe a moment just along your journey early on, or anything like that? What do you think of the biggest learning experience in your career? What would you say that is? Ele está te perguntando assim na sua carreira uma lição assim que você aprendeu, um momento que te deu uma lição assim forte na carreira, que você se lembre, que você queira mencionar. Nunca subestime o que seu adversário é bom. Você pode estar achando que está melhor que ele, mas você sempre vai estar na área dele. Eu estou falando disso na luta contra a Irene Aldana, que é uma especialista de boxe. E eu estava melhor que ela na trocação, mas eu esqueci que eu estava na zona de conforto dela. Por mais que eu achava que estava superior que ela, mas eu ainda estava na área onde ela domina. Então, isso foi uma falha onde eu aprendi. É a mesma situação se alguém for pro chão comigo. A pessoa pode até achar que está na vantagem e está no perigo, mas eu vou ter a paciência, eu vou ter a calma de reverter a situação, de tentar uma finalização. Então, a luta com a Irene Aldana me ensinou muito. Me ensinou muito, entendeu? Me deu uma maturidade muito grande, de como aplicar também, de como as estratégias são fundamentais, para você vencer uma luta. Aquela foi uma luta onde eu me deixei levar pela emoção, pelo fato de estar conectando golpe, achei que estava melhor que ela e acabei fugindo da minha estratégia. E isso me custou a luta, mas me ensinou uma grande lição. So she said that the biggest lesson she learned was to never underestimate an opponent, and how important strategy is coming into any fight. So she said her fight against Irene Aldana was the biggest lesson in her career, and that taught her that, it doesn't matter what, you have to come in with a very specific strategy, and that you can't underestimate any opponents in any area of their expertise. Yeah, certainly some good things to learn, and advice to yourself as you go forward for sure. And it's funny talking about kind of the whole division though right now, Caitlin, and
These moving pieces. You mentioned Juliana, Kayla, yourself, of course. Somebody else who kind of mentioned maybe coming back after Kayla's win. I don't know if you saw Amanda Nunes was kind of saying some things. Do you think that she'll come back? The GOAT, the greatest of all time. She's kind of, seems a little interested, but obviously nothing official yet. But do you think she'll come back? Ele está dizendo que tem muita gente falando muita coisa. Ele ouviu também até a Amanda Nunes falando algumas coisas agora há pouco tempo. Você acha que é só fala ou você acha que ela vai voltar? O que que você acha do que ela falou? Então, eu não sei muito bem o que tinha acontecido, não posso afirmar com clareza, mas o que eu acho foi que houve algum rumor que a Kayla falou que se vencesse ia desafiar a Amanda. Então, depois da luta, houve um vídeo de Amanda ficou assim, tipo, você ganhou, e aí, vai me chamar ou não? Entendeu? Acho que a Kayla, porque eu acho que toda uma questão de academia, da América Top Team, da Amanda ter saído por lá e tudo mais. Eu acho que a Kayla seria atleta, caso se tornasse campeã, seria atleta que faria a Amanda voltar. Porque é uma grande campeã, então ela vai ser movida por aquele desafio, né? Mas até a Kayla se tornar campeã, ela tem um grande caminho a percorrer. So she thinks that it was very interesting. She thinks that they have a lot of, different issues, a lot of beef going on with the gyms and different things like that. So yeah, she thought it was very interesting and a lot was said. She's not sure 100%, but she thinks that Carla, she has a long road ahead of her to become champion. But if she was to become champion one day, maybe that would be something that would bring Amanda back from retirement. Yeah, we'll have to see how it all shakes out. But as for you, though, Caitlin, like you mentioned, obviously the International Fight Week date, right? Potentially fighting her, the offer that was given to you. So are you still hoping to fight on that card just against anybody? Or when ideally would you like to come back now? Is that around the right time, no matter who the opponent is? Você comentou sobre a proposta da luta lá na Semana Internacional, lá em Las Vegas. Você ainda está planejando lutar naquela semana, independente com quem, ou talvez ali perto daquela data, como são seus planos? Então, depende sim muito com quem, né? Na minha visão, eu já aceitei muitas lutas, sempre todos os adversários que o UFC me mandava, eu aceitava. Mesmo tendo ganho de duas vezes campeã em seguida, eu já merecia disputar o cinturão, eu aceitei. E sempre aceitei todas as lutas que foram me propostas. Agora eu estou olhando para cima, eu tenho que pegar alguém que está acima de mim. Ou a Kayla, que é uma pessoa que quer furar a fila, né? Então. Eu iria lutar em janeiro. Eu sou uma pessoa que não escolhe luta. Meu nome não é Germaine nem Juliana Penha que quer escolher luta. Eu não escolho luta. Eu iria lutar com a Macy, só que infelizmente eu sofri uma lesão no joelho, quase foi cirúrgica. Então eu retornei agora, mês de março. E quando o Mickey ofereceu essa data do dia 29, o Dedé, que é meu treinador, meu empresário, já ligou para os meus médicos para saber se eu poderia lutar, porque ele me ofereceu a Kayla. O médico falou que eu poderia sim, porque qual é a preocupação do Dedé? É uma grande luta, a gente não pode sair dela de hipótese nenhuma, a gente tem que tentar nessa luta 100%. Então a gente correu, o médico deu ok, a gente falou pro Mickey que queria a luta, infelizmente ela não deu retorno até agora. Então a luta que eu quero é a luta que vai me levar ao cinturão. Eu mereço. Independente de quem seja, eu não tô aqui para escolher luta. Ah, se for uma pessoa que tá começando, mas vai me levar ao cinturão, eu quero a luta que me leve ao cinturão. Independente de quem seja. Não estou aqui para escolher luta, não me chamo Germaine e nem Juliana Penha. Eu estou aqui para lutar. Okay, so she said that her name's not Germaine or Juliana Pena, so she doesn't pick fights. But at the same time, she knows that she needs to go up. She's gonna take any fight that's gonna get her to the belt because she knows she deserves that belt and she wants that belt. So she said that, Carla, was someone that even though she's starting would be a big fight. That would bring her the attention and would get her to that belt. She said, she's looking to ranked fighters. She's looking to, increase her rankings. And she has been cleared for that date before she said yes to that fight so that she's ready to fight around that date. But she wants a fight that's gonna take her to the belt, which is what she deserves. Yeah,
course, makes total sense, and that is hard to argue against, ma'am. So, hoping that you get it. Fingers crossed. No matter who that is, one of the names there. But it's been great, Kellen. Before I let you go, though, I gotta ask you the tough question. I always like to ask fighters at the end. But if you never got into MMA or combat sports as your, career path here, profession, all that stuff, what do you think you'd be doing instead, Kellen? Is there something you can imagine in a parallel universe? Então, ele vai te fazer uma pergunta que ele faz a todos os lutadores. Se você não tivesse se tornado uma lutadora de MMA no universo paralelo, o que você acha que você estaria fazendo hoje? O que eu acho que eu estaria fazendo hoje? Se eu não fosse lutadora? Cara, eu nunca me imaginei não sendo lutadora. Nunca me imaginei não sendo lutadora. Desde criança, eu sempre falei que eu queria lutar. Não me vejo. Talvez eu fosse ser uma maratonista igual a Juliana Penha, viver correndo. So she said she just can't imagine herself not being a fighter. She sees herself as a fighter since she was a little girl. And so she thought about it a lot, and she said that, maybe the only other thing I would find myself doing if I wasn't a fighter, it would be a marathon runner, to be running like Juliana Pena runs from everything. Perfect. That's yeah. Thankfully, you don't have to worry about that, Caitlin, because the fighting's working out pretty well for you. And don't worry, that's also a common answer a lot of people say, probably more often than not. So I'm not surprised. But I appreciate you taking the time so much. It was great getting to, catch up with you, chat with you. Always been fun watching your career so far, and I'm excited to see it continue on, no matter who it's against. So wishing you the best of luck with everything. Hope you get what you're asking for, as you deserve it again. And just big obrigado for taking the time out here today. And just wishing you the best and hope you have a great weekend. Eu desejo tudo em dobro para ele. Agradeço muito pela oportunidade, de verdade, de estar conversando um pouco com ele e falando, né, tudo que está preso, tudo que eu almejei e sonhei em estar no UFC e me tornar campeã. Acredito que se você está no UFC e não sonha em ser campeão, você está no lugar errado e está tomando o lugar de quem quer estar lá brigando por isso. E eu agradeço mais uma vez a oportunidade e agradeço a você também que me ajudou. Sem você, eu não conseguiria. She said, "Thank you so much. It's really an honor to be here with you." She really appreciated that. She really appreciates the chance to get all this stuff out of her chest, and she says that, she's here to be a champion. She thinks that, nobody that is in the UFC, everybody in the UFC should be in the UFC to be a champion and striving to be a champion. Otherwise, they should get out of the way and go do something else. And that's how she feels. And she's just very thankful for the opportunity to, open her heart and say, all these things that it's in her mind and bothering her.